Super Vídeo Produtora. Equipe altamente especializada. Equipamentos de última geração. Guarde suas lembranças para sempre. Gravações de eventos, programas e reportagens. Recuperação de áudio e fitas de vídeo mofadas e danificadas com o tempo. Qualidade profissional. 2267-1634. 2247-6017. Quinta-feira, meia-noite. A gente está com você, gente carioca, invadindo a sua casa, com o maior amor, fazendo um programa para você. Fique com a gente, porque aqui tem cultura. Esse é meu rio. Boa noite, boa tarde, bom dia, minha gente, nessa praia linda de Ipanema, ao lado desse novo esporte, stand-up paddle. Pois é, a gente carioca é sempre dos melhores lugares e eu tenho a cara desse esporte. Vocês podem ver, a minha roupa, a minha figura combina com esse esporte. Bom, por falar em coisas modernas, up to date, Cinda Moraes foi lá no Teatro Max Nunes assistir Tamo Junto e Misturado, com a estreliíssima, com a princesa, a rainha do carnaval carioca, de todas as escolas de samba e da principalmente do nosso salgueiro, Viviane Araújo. Esse é meu rio. Cinda Moraes invade hoje a Tijuca, Junto e Misturado. Maravilha, uma comédia que realmente você não pode perder, com a lindíssima Viviane Araújo. Já já a gente vai conferir, tá bom? Por isso que eu tô junto e misturado com ela sempre. Primeiro que ela é rainha da escola, que eu sou apaixonado, que é o Salgueiro. Eu como bom tijucano, que nasci na Tijuca. E a Viviane é uma pessoa muito querida pela galera do samba também. E eu vim aqui prestigiar ela, vim aqui retribuir o prestígio que às vezes ela direciona pra gente. Então, nada mais justo que estar aqui junto e misturado com Viviane Araújo, a rainha de bateria da minha escola, a Academia do Samba. Linda, e como é que a história, como é que esse espetáculo aconteceu na tua vida agora, nesse momento? Não, esse espetáculo eu já faço desde 2007 e a gente fez uma temporada, aí parei, depois voltamos, parei de novo e agora estamos retomando. E agora assim com um apoio maior, né, as pessoas estão dando mais reconhecimento e eu acho que tem tudo para dar certo, a gente ficar essa temporada aqui toda no mês de setembro aqui no Teatro América e quero convidar todos para vir aqui curtir o Tamo Junto e Misturado e dar boas risadas. Agora, uma pergunta que não me deixa faltar de falar. Como é ser vencedora de um reality show, Rani? Eu fiquei por pouco. Pois é, maravilhoso, né? Você participou e você sabe como é você lidar com esse... Com as pessoas assim que você não conhece, né, o dia a dia de cada uma, de várias pessoas diferentes. Mas o mais importante foi conquistar minha vitória junto ao público, sabe? Ter o reconhecimento, ter o carinho, o amor, o respeito de todo o Brasil que me consagrou campeã da Fazenda. Então, a minha vitória, que eu sempre falo, foi essa. Ter esse respeito e esse reconhecimento de todo o público. A gente se diverte, né, fazendo. Tanta violência no mundo, a gente acaba tendo que fazer uma comédia, né? Mas é verdade, né? Às vezes a gente fica meio assim, apreensiva, mas bom que a gente chega aqui e consegue desopilar o fígado e esquecer um pouquinho das coisas lá fora. É a primeira vez que você está trabalhando com a Viviane? Com a Viviane é. Primeira vez foi com essa peça. Assim, tô amando, né? Que ela é um doce, um amor de pessoa, um amor de criatura. E assim, iluminada e abençoada. Parabéns e sucesso. Obrigada. Me conta, como é que aconteceu esse espetáculo?
Olha só, nós montamos esse espetáculo há bastante tempo atrás, mais ou menos 15, 16 anos. Aí eu convidei outro diretor do espetáculo, que é o Alan Filho, que é um amigo de longa data. Montamos, aí o pessoal gostou. Vamos fazendo, ninguém conhecia, tinha um outro nome, que era Troca-Troca de Casal, Tudo Vale, Tudo é Normal. Em 2007, tivemos a grande felicidade de conhecer quem? Viviane Araújo. Ela abraçou o projeto, está com a gente até hoje. Mudamos o nome, o pessoal curtiu. E essa festa que vocês viram aí. Então, venham ver a gente. Essa alegria, né? Vamos, nosso lindo. Tinha uma integração que um falava isso, aquele já pá, soltava o texto, era um lelele, um vuk-vuk. Aí como é bom gargalhar, né? Olha, muito bom, agradeço aí o pessoal do Gente Carioca que veio aqui fazer essa cobertura, essa entrevista maravilhosa com a gente. Mas o que você anda fazendo de bom para manter a forma, o bom humor e a simpatia? Porque é constante na sua vida. Eu acho que o primeiro amor é amar, né? Amar e ser amada. Aí o resto é felicidade. Mas é aquela minha vida de sempre, né? Eu faço exercício, tenho uma alimentação saudável. É dificílimo você me ver numa balada. Eu sou muito família, estou estudando, estou fazendo a pós-graduação em artes cênicas, estou lançando uma música agora, estou com um projeto bem legal, já está gravado, vamos fazer o videoclipe. E eu também estou vindo como empresária, estou abrindo uma loja, né? Porque sou formada em design de moda, e eu quero também abrir uma grife em meu nome, né? Com roupas de festas, é uma coisa bem... Olha, esperar de mim é só coisa legal, porque o que eu vier fazer é só para somar, né? Com certeza. E hoje vendo a Viviane Araújo aqui no palco, dá até uma saudade, né, de ficar no palco. Eu acho que é um sonho da Vivi, eu acho que ela está realizando agora, está com tempo para estudar, porque tem que estudar, né? Teatro não é fácil, ela foi super bem, eu acho que ela teve a participação dela aqui nessa coisa do teatro, que é uma coisa que eu acho que estava sempre dentro dela, de ter uma oportunidade para ela mostrar o talento dela, nenhuma participação, porque o projeto é dela, é bacana, né, do elenco, muito bacana, que é a comédia, que ela gosta muito de fazer também, sempre teve muito envolvida na comédia, e ela está tendo uma oportunidade agora para mostrar para o público dela, que gosta dela, que ela tem um talento, além de ser uma mulher bonita, batalhadora, e ela está de parabéns, é isso aí, entendeu? Que engulam ela, né, que sabe, porque é isso aí, cara, é correr atrás, é muita luta, muita batalha, as oportunidades são pouquíssimas, porque é muita gente querendo a mesma coisa, né, você tem que brigar, você tem que, sabe, não desistir. Com certeza, e a gente, louras, a gente jamais desiste, né, amor? Puxa, nossa, e eu explico o preconceito da mulher loura, que acha que é burra, né, mas não é bem assim o caminho. Deixa eles acharem. Deixa achar, né? Beijo. É isso aí, gente. Linda, loura e não é japonesa. Você gargalhou? Gargalhei muito, recomendo, foi melhor do que minhas expectativas. Bonita, né? É simplesmente maravilhosa. Vindo de Viviane Araújo, já era de se esperar. Mas quem foi rainha, princesa, nunca pede a majestade. Você era da Mangueira? Fiquei 3 anos lá na Mangueira e tinha passado antes 10 anos como rainha da Santa Cruz, que é Grupo A. Espetáculo? Não, vamos fazer um espetáculo, porque não chega, né? Posa e posa desfila, né? Ela não anda. Desfila. Ela não anda, ela desfila. Ela é top, capa de revista. Gente, Renata é tudo de bom, é uma simpatia. Eu acho que dentre as coisas que uma rainha de bateria tem que ser, ela com certeza ela tem que ser simpática, além de, claro, ter sambinha no pé, né? Tem que ter um conjunto, né? Simpatia, tem que ter o samba, tem que cuidar do corpite para estar bonitinho, mas tem que ter, primeiramente, amor, paixão por aquilo ali, porque senão não passa a verdade, se você fizer uma coisa falsa as pessoas não gostam, e é por isso que quando você é uma rainha, bem legal. Perde a majestade. As pessoas não esquecem, então é legal você marcar, fazer bonito e ter no coração das pessoas sempre, né? Ficar no coração das pessoas. Eu sou gente carioca, carioquíssimo, entendeu? Meu nome é Alan Filho, sou um dos diretores do espetáculo Tamo Junto e Misturado. Queria convidar vocês para que viessem aos sábados às 20 horas e domingo às 19 horas aqui no Teatro do Clube América, tá? Sala Max Nunes. Venham, participem conosco. Outro Gente Carioca, Valnei Aguiar sou eu, sou autor do espetáculo, o diretor também junto com o Alan Filho. Então, como ele falou, quem gostou, quem pessoal que já viu, tá saindo falando bem a beça. Quem não gostou, cala a boca, pelo amor de Deus. Então vem aqui assistir a gente, meio de setembro, como o Alan falou. Então vamos perder tempo!
peça é Tamo Junto Misturado. Será que eu errei? Não, tô uma confusão. Loura às vezes se confunde. Enfim, eu já vi. Você tem que conferir. Agora é contigo, Resc. Esse é meu rio.